Vocês estão no Space Orbit, deixe o seu like, se inscreva no canal, acesse a loja do Fogueteiro em spaceorbit.com.br e pegue sua camiseta, como essa aqui do Starship, que é muito bacana e muito bonita, e muitas outras feitas aqui para você, fogueteiro. Hoje estamos acompanhando o lançamento do Long March 2F com a missão Shenzhou 16, levando 3 taikonautas para a Estação Espacial Chinesa. Tá bom? Já estamos acompanhando essas missões há um certo tempo, muito interessantes por sinal, muito legal que a China tem dado publicidade a ela. Assim a gente consegue acompanhar o que acontece lá também, no gigante asiático. Estamos chegando a 1 minuto para o lançamento. Vai mandando seu foguetinho aí no chat para ajudar a subir o nosso Long March 2F, 62 metros de altura, movido a propelentes hipergólicos. Vamos ver que vai sair uma fumaça alaranjada. Então já fazendo a desconexão dos sistemas, o foguete está pronto. Vamos lá, 35 segundos, por enquanto tudo certo. Por enquanto tudo bacana, menos de 30 segundos, vamos acompanhar esse lançamento. Muito bom, sempre legal ver lançamentos tripulados. Amanhã tem o retorno da missão Axion 2 também, então tem mais gente voltando do espaço. Vamos lá, 15 segundos, vai contando aí junto comigo em 10, 9, 8... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acendeu, olha só, bateu continência e vai subir, tá ligando, e aí travou a imagem, mas tá subindo o Long March 2F com a missão Shenzhou 16, olha só a fumacinha ali, fumacinha super saudável, tá subindo o nosso Long March 2F, vai que vai, são no primeiro estágio, 128 segundos de queima, 2 minutos de queima aproximadamente, por enquanto parece tudo bem. A câmera on-board tem uma diferença de cor de chama ali, mas não sei se é um problema, aí mostrando o pessoal na Estação Espacial Chinesa, olha só que maneiro. Acompanhando os colegas sendo enviados ali para encontrá-los. Por enquanto parece tudo ok. Estamos nos aproximando ali da separação dos boosters. Tá? Então daqui a pouco eles liberam também a torre de escape. Tudo meio juntinho ali. Tá? A imagem infravermelha, dá para ver ali dá para ver a chama muito bem proeminente ali. Muito bom. Estamos com 82 segundos de missão. Vamos até 128 segundos com esse lado esquerdo ali, ó, esse booster ali não tá muito legal. Mas não acho que seja um problema não. Ah, então, vamos ver a separação já já. Separação da torre de escape, aí a animação junto com a imagem da imagem térmica. Estamos a 8 segundinhos da separação dos boosters. Já saiu a torre de escape ali, acabou de sair a torre de escape, deu para ver na imagem da esquerda. A separação dos boosters é bem parecido com o Soyuz, cara, muito parecido. Vai separar os boosters já já. Vamos lá. Já deu tempo dos boosters aqui. Aí, ó, vai separar os boosters. Vamos ver. Aí os boosters tudo marcado, separado com sucesso. Agora vamos ver, estamos vendo a separação já também do primeiro estágio. Muito bom. Aí ó, a cruz dos chineses, olha só que maneiro. Bonita imagem, bela imagem. E agora o segundo estágio já está ali queimando o tetróxido de dinitrogênio também. Tá uma queima agora que vai durar cerca de 300 segundinhos, tá bom? Então vamos ali mais cerca de 5 minutinhos de queima. Belíssimas imagens, hein? Ó, falei, cara, os caras que não querem sabem fazer imagem boa, cara. Aí mostrando os motores, Vamos ver a separação da coifa. Coifa que vai expor a Shenzhou ao espaço. Vamos ver aqui. Aí, separação da coifa realizada com sucesso. Shenzhou exposta ao espaço, vulgo sóio chinesa. Vamos lá. Vamos ver aqui. Temos imagens on-board, por enquanto está todo mundo tranquilo, todo mundo de boa. O pessoal está indo para ficar aproximadamente 6 meses no espaço, tá? Uma missão longa, longa duração. Estamos chegando agora a 4 minutinhos de missão. 4 minutinhos de missão. Vamos com a queima durante mais algum tempo. Essa queima vai até aproximadamente... vai durar cerca de 5 minutinhos. E aí já teremos a separação da Shenzhou, tá bom? Vamos lá, vamos lá. Vamos acompanhando aqui. O pessoal vai vendo o pessoal subindo aqui. Ó, agora com esse lançamento, tem 3 chineses na estação espacial, mais 3 chegando, mais 11 na estação espacial, tá? É bastante gente, porque tem 3 russos, 3 da Soyuz, mais 4 da Dragon, mais 4 da Dragon, mais 6. Tem 17 pessoas no espaço, cara. É gente pra caramba, viu? Muito bom. Gente pra caramba indo pro espaço. Que maravilha, véio. Sempre bom ver o espaço sendo ocupado. Muito bem, muito bem. Tem mais que a ISS? Não, a ISS tem mais gente. Mas tô falando a soma total. De quem tá na ISS mais quem tá na estação chinesa, tá bom? Aí o pessoal dando aquela sorrida. Tá tudo tranquilo, o pessoal tá de boa. Isso aí. Tô bem, é um recorde. Eu acredito que sim, tá? O recorde antes era 13. 13 ou 14? Não, 15. Acho que foram 15. Pessoas, mas aí foi na estação espacial quando foi uma vez que eles tiveram. Ficaram com 3 pessoas, acho que foi 3 mesmo. Gente pra caraca, velho. Vamos lá. Vamos lá. Por enquanto, tudo ok. Queima sendo realizada ali com sucesso. Mostra ali as estações que estão tendo comunicação. Por enquanto, tudo certo. Tem 2 estações no espaço, sim. A Estação Espacial Internacional e a Estação Espacial Chinesa, Tiangong. E no futuro tem a mais ainda. Ainda estamos aos pouquinhos ali avançando no espaço. Chegamos aos 1000 likes aqui, estamos com quase 1.800 pessoas aqui. Você que vai acompanhando esse lançamento da China, vai deixando o seu like. Tá aqui, a gente acompanha todos os lançamentos espaciais que vão acontecendo aqui no mundo, e amanhã tem mais lançamento. Perguntando, falando para encerrar, quer não? Acabou a missão ainda. Vamos lá, meu povo. Vamos acompanhando aqui. Parece que tá parado, mas não está parado, tá? Tá ganhando velocidade ainda. Aqui não tem a telemetria da velocidade aqui. O motor não fica vermelho quando o SpaceX... Não, esse não. Esse não. Que é outro tipo de motor. O tempo está chegando em estação umas horinhas, tá? Rapidinho até. O que eu acho legal da China, cara, que eles não têm muito frescura que os Estados Unidos têm para fazer caminhada espacial, escambau. Então, rápido não, tá legal. Ah, chega em 6 horas, isso aí, umas horinhas. Quanto tempo demora para chegar? Já acabamos de falar aqui, já li isso aqui também. Aí cortou o motor. E cortou o motor. Ah, os outros motores ainda estão funcionando. Só o motor principal do último estágio, isso é normal. E agora estão fazendo só o ajuste de órbita. Então, daqui a pouquinho, ele já corta tudo e separa, tá? Esse foguete é um modelo antigo, sim. Sim, esse foguete já voou, tá voando já há mais de 20 anos, cara. E funciona, né? Funciona, tá indo, então. Os caras vão mexer pra quê? Vamos lá. Vamos acompanhar a separação da Shenzhou. Já já separa, estão vendo os painéis solares na sua frente, estão dobradinhos ali. Assim que eles se separam, eles já começam a abertura desses painéis com energia. Vamos lá. Muito bem. Aguardando só. Os motores ainda estão ligados, os motores, não o motor principal, os motores laterais. Daqui a pouquinho desliga. Vamos lá, eu e os carros salve para vocês, muito bem. Vamos acompanhando aqui. Qual é a sua estação espacial? Tem a da Axiom e tem a Gateway, né? São duas estações espaciais, uma privada que vai ficar anexa nessa estação espacial por um tempo e a Gateway que vai ficar em órbita da Lua. Tá, mas aí a gente vai ter que aguardar para ver como é que vai ser. Parabéns pelo fogueteiro chegando, Pedro, prepare-se para renascer. Valeu, Jean, obrigado, meu querido. A China faz voo para a Lua em 2030. Foi um pedaço. Eles falaram isso aí. Eu não acredito, mas eu acho interessante a meta. Tá. A China tem vários problemas para chegar na Lua em 2030. Aqui. Aí, ó. Separação da Shenzhou. E assim como a Soyuz sai girando. Sai dando cavalo e pau ali. Shenzhou liberada. Agora é hora de liberar os painéis solares. E daqui a um tempinho estará na Estação Espacial Chinesa. Muito bom. Agora sim. Por enquanto, tudo ok na missão. E mais uma missão, pelo menos até agora, perfeita para a China. Maravilha, parabéns.